E aí, gente, como é que estão? Eu sou Gavin e eu sou um americano aprendendo português aqui nos Estados Unidos. Em um dos meus outros vídeos, alguém me pediu, oferecer um, uma dica simples ou algo assim para falantes de português que querem aprender inglês. E eu sabia instantaneamente o que eu queria oferecer, a dica que eu queria. Oferecer, porque mais que qualquer coisa é o erro que me permite perceber que uma pessoa é um brasileiro, além do sotaque. Eu moro aqui uh, em numa cidade que se chama Fort Collins e tem uma universidade grande e por isso eu conheço e um, interajo muito com brasileiros e a maioria um, deles falam inglês uh, muito bem. Um, e, mas eles, a maioria deles também fazem esse erro antes de quando eu lhes corrigir. E se trata de duas letras só. It é a palavra it em inglês. É uma palavra bem simples, bem curto, bem curta e um, talvez se pareça inútil, mas é absolutamente necessário incluir um, às vezes em inglês. Primeiro, a frase "você gostaria de experimentar" em inglês é "do you want to try it", dizendo, falando sobre uma comida, né? Um, em português a gente sabe que uh, tem uma referência à comida ou a alguma coisa. Em inglês a gente sabe também mas a gente tem que incluir it um, para representar uh, essa referência. Do you want to try it? Número 2. Do, did you like it? Vou uh, começar em português. Você gostou? Sim, gostei. Em inglês, Did you like it? Yes, I liked it. Ok? Então a gente pode notar que. Uh, é necessário incluí-la. três é correto falando sobre talvez esse um, aconteceu com eu e um, o meu parceiro de conversação que mora em Sampa um, através de Skype ele escreveu is right". é correto é uma tradução literal direito mas a gente em inglês tem que incluir it". então não é is right é Is it right? It. Então, não é implícito, a gente tem que incluí-la. Exemplo 4. É um prazer te conhecer. Ok? Em inglês, it is a pleasure to meet you. It is a pleasure to meet you. Não só is a pleasure to meet you, a gente tem que incluir, incluir o sujeito. Mesmo sim, um, é. É implícito, né? Ou, ou impessoal. Especialmente com este exemplo. Que em inglês me parece estranho também. Uh, porque é um sujeito impessoal. Então não é uma pessoa, não é um objeto. Um, e é a frase tá chovendo. Ou tá nevando. Aqui neva mu muito em uh, Colorado, onde eu moro. Em inglês, it is raining. Ou... It is snowing. O que é o it? Eu não sei, mas a gente tem que incluí-la. E vocês vão parecer menos como uh, falantes não nativos de inglês e mais como falantes de inglês se vocês usaram um, esta palavra, it. Se tem dúvida, normalmente é melhor só incluí-la. Então, amigos, tá falado. Um, obrigado por assistir e eu, eu espero que essa dica ajude um, com a luta de aprender inglês e uh, falar como, como um falante de inglês nativo aqui nos Estados Unidos ou qualquer outro país um, onde falam inglês. Uh, valeu e até mais, pessoal. Tchau.